Pessoal, no meio do turbilhão de notícias, né, que a gente tem recebido, que a gente recebe todos os dias, acabamos ficando meio perdidos aí sobre todo o noticiário, né? Todo mundo sabe que o governo andou finalmente aí parte da sua proposta de reforma tributária e que essa reforma enviada pelo governo, que na verdade de reforma não tem coisa nenhuma, desagradou o mercado. Agora, por que desagradou o mercado e por que é uma reforma tão desastrosa e socialista, né? Nós vamos falar exatamente sobre como a reforma tributária proposta por Paulo Guedes influencia a sua vida, tira dinheiro do seu bolso, né? Vamos explicar de maneira bastante didática, prática, simples. Não vamos nos aprofundar nos conceitos, mas vamos entrar nos valores. O quanto você desembolsa hoje, você empresário, ou você que, como todo cidadão, tem a sua vida afetada pela atividade empresarial, quanto o governo tira do seu bolso hoje e quanto ele vai tirar com esse intuito tributário proposto pelo ministro Paulo Guedes. Vamos falar sobre isso nesse vídeo, mas não sem antes você fazer aquela tributação do pecado e sobre transação financeira em cima do botão de se inscrever aí no canal, do sininho para você receber as notificações, entrar no nosso Telegram também para receber todas as notícias em primeira mão e no nosso Contribua também para você dar aquela força. Bom, vamos lá. Taxação de lucros e dividendos, né? Hoje o Brasil não taxa lucros e dividendos, porque o imposto de renda sobre pessoa jurídica já é muito pesado, já é maior do que a média de países até desenvolvidos e muito maior do que de países em desenvolvimento. Pessoalmente, qual é a minha visão sobre tributação de lucros e dividendos? Eu acho que é melhor tributar lucros e dividendos do que ter contribuição social sobre lucro líquido e ter o imposto de renda sobre pessoa jurídica. E por quê? Porque o modelo tributário de hoje tributa o cara que não tem lucro, tributa o sujeito que está no prejuízo, dificulta a atividade empresarial e desincentiva reinvestimento. Como a gente não tem, como países desenvolvidos têm, uma tributação na distribuição dos lucros e dos dividendos, o sujeito não tem o incentivo de deixar o dinheiro na empresa. Ele não tem o incentivo de colocar mais investimento, comprar mais máquina, contratar mais funcionários, colocar sua produção para rodar mais, expandir o seu mercado. O incentivo que ele tem é de sacar todo o lucro, né, logo, porque ele não vai ter tributação nenhuma. Aqui, mas então você está defendendo mais imposto? Você está defendendo novo imposto? Não. O que eu defendo é que a mesma proporção, né, seja criado o imposto sobre lucros e dividendos, mas na mesma proporção seja abatido o imposto de renda sobre pessoas jurídicas. Senão é bitributação. Senão eu estou tributando o dobro daquilo que a gente tributaria hoje. E esse é o grande problema da reforma proposta pelo ministro Paulo Guedes. Eu vou pedir para o editor colocar aí na tela uma pizza. Uma pizza que vai representar R$100. R$100, muito bem. Vamos supor, né, aí fazendo um cálculo aí raso com esses R$100, que você tem lá a sua empresa e você mantém a tributação atual. Na tributação atual, as grandes empresas não financeiras têm hoje uma alíquota nominal de 34% de tributo sobre o lucro. Então, dos R$100, 34% eles pagam de tributação sobre o lucro. 25% é o imposto de renda de pessoa jurídica e 9% é contribuição social sobre lucro líquido. Para os bancos, a tributação é maior, é de 45%. Os bancos, ao contrário do que as esquerdas adoram discursar, pagam mais impostos do que os outros setores da nossa sociedade, 45%. Muito bem. Como é que fica isso nominal? O que é nominal? É o número exatamente como ele está escrito, né? Então, por exemplo, vamos supor que eu ganhe R$100 e eu tenho um aumento de 1%, um aumento nominal de 1%. Eu vou passar a ganhar R$101, certo? Muito bem. Agora, vamos supor que eu tenha um aumento de 1%, mas que a inflação seja 1% também. Ou seja, a inflação é o quê? É a expansão da base monetária. Tem mais moeda no mercado, tem mais dinheiro circulando, logo o dinheiro vale menos. Então, eu estou perdendo o poder de compra. Os preços estão ficando mais altos. Se eu tenho um reajuste salarial de 1% e a inflação é de 1%, o meu aumento de salário nominal foi de 1%. Agora, o meu aumento de salário real, descontado a inflação, é de 0%. Na prática, né, se o meu poder de compra diminuiu 1% e o meu salário aumentou 1%, eu tô na mesma situação que eu tava antes. Se antes eu comprava uma Coca-Cola por R$10, eu tinha um salário de R$100, aí eu comprava Coca-Cola por R$10. A Coca-Cola passou a valer R$10,10 e eu passei a ganhar R$101, o meu poder de compra é o mesmo, é como se eu não tivesse aumento nenhum. Então,
Essa é a diferença entre nominal e real. Nominal é exatamente o número que está lá. Real é descontado realidade, descontado alguma outra tributação, alguma outra renúncia, alguma outra situação econômica que faz com que aquele número seja modificado, né? Que o nominal seja diferente do real. Nominal é aquele que está no nome, né? É o número que está aparecendo. Muito bem. 34% então nós temos de tributação nominal. Só que existe um instituto, existe um artifício chamado juros sobre capital próprio. E esse artifício, que eu não vou entrar em detalhes, do juros sobre capital próprio, faz com que as empresas paguem, na prática, né, no tributo real, não no tributo nominal, 22%. Isso aqui eu tô falando só de lucro, tá? Eu não tô falando da... Aí você fala, ah, o Kim falou que as empresas no Brasil só pagam 22% de imposto. Não, eu tô falando 22% de imposto do lucro. Eu estou tirando da análise, porque aqui a gente tá falando de tributação sobre lucro. A reforma do governo, como é um lixo, ela não inclui tributação, a mais pesada de todas, que é do ICMS, né? Então, a gente tá tirando que a empresa ainda paga mais 27,5% de ICMS, mais PIS, mais COFINS, né? E por aí vai. Aí, dependendo da natureza do serviço, mais o ISS, se for importação, imposto de importação, e por aí vai, né? Eu tô aqui falando, né? Quando eu tô colocando esse gráfico aí, pizza, é de R$100 de lucro e de dividendo, a gente tá tributando aí R$22 hoje. O que que o governo Guedes tá propondo? Ele tá propondo que a gente crie uma alíquota de 20% para lucros e dividendos e diminua o imposto de renda sobre pessoa jurídica em 2,5% em um ano, mais 2,5% em outro ano. Ou seja, ele tá aumentando a tributação 20% de um lado e cortando 5% do outro. A conta é muito simples. Nós estamos pagando mais imposto, praticamente o dobro. E por que praticamente o dobro? Pô, Kim, se eu tô pagando hoje 22, vou passar pagar mais 15, ainda não chegou no dobro, é quase o dobro, mas ainda não é. Seria se fosse mais 22, certo? Certo. Por que é praticamente o dobro? Porque o governo está acabando com esse instituto do juros sobre capital próprio, o que faz com que, na prática, sem o juros sobre capital próprio, a gente sai daquela tributação real de 22% para ir para a tributação nominal de 34%. 34%, eu tiro 5% que o governo vai abater. Tirou 5% dos 34, ficou 29%. Adiciona mais 15 de lucros e dividendos, 44% de tributação. A gente vai sair de uma tributação de 22% para uma tributação de 44%. Se hoje na sua empresa, o seu lucro, o seu dividendo, né, se hoje o seu patrão consegue te pagar um salário X, né, ele vai ter que diminuir o seu salário, porque a tributação dele vai dobrar. Vai sair de 22% do lucro para ir para 44% dos lucros e dividendos. Esse é o desastre, essa é a reforma socialista de confisco de propriedade que está sendo apresentada pelo governo Guedes. E por isso que assusta, porque é um sujeito que se diz liberal, mas que está propondo uma reforma, uma proposta de nova tributação, um entulho, um lixo tributário, que nem o governo petista, sendo um governo sindicalista, no auge do boom das commodities, poderia ter aproveitado o crescimento das empresas nessa época. Nem o PT ousou fazer isso. O PT não tributou nem lucros e dividendos. Quanto mais tributar lucros e dividendos, sem diminuir o imposto de renda sobre pessoa jurídica. Por isso que é um desastre tão grande. É um retrocesso econômico que nem o PT fez. O PT, como eu já disse várias vezes, não é um partido ideológico, não é um partido que acredita no seu sindicalismo, não é um partido que acredita no socialismo. O PT tem no socialismo um projeto de poder, né? Tem no sindicalismo um projeto de poder, a sua narrativa mais radical, os seus discursos políticos mais radicais, né? Querer interferir na imprensa, querer interferir na liberdade de expressão, querer interferir, fazer constituinte exclusiva, né? Como eles estão defendendo, né? Para aumentar o poder dos políticos em cima do Ministério Público do Judiciário, tirando a independência, a autonomia dessas instituições. Mas na economia, o PT sempre reconheceu que é o liberalismo que funciona. Ele pode não ter aplicado o liberalismo, mas de pilantragem eles sempre mantiveram o tripé macroeconômico, né? Certas bases do Plano Real. A Dilma deu uma chutada no pau da barraca no segundo mandato. Mas, né, durante aí pelo menos 10 anos de governo, mesmo sendo trabalhista, mesmo sendo sindicalista, ainda assim o PT, sendo hipócrita, mas sabendo que é o liberalismo que funciona, fez reforma da Previdência, fez lei de PPPs. Então, o Lula, ele é malandro, ele não acredita em nada, né? Ele implementa as ideias de acordo com o pragmatismo dele, com o que ele acha que vai dar certo e que vai dar errado. Ele manteve o populismo dos altos gastos fiscais, mas do que ele pôde segurar e manter de liberal na retaguarda, Meirelles, Marcos Lisboa, para segurar a bucha, para segurar a bomba, para pagar a conta, ele segurou. Agora o Bolsonaro
coloca um liberal, um suposto liberal na linha de frente, e aí o sujeito vai lá e mete ali o dobro de tributação em cima das empresas. É realmente, ah, mas Kim, mas não tá tendo desconto no imposto de renda? Não tá tendo desconto no imposto de renda coisa nenhuma, o que tá tendo uma correção, que já deveria ter acontecido pela inflação. Lembra do conceito de real e nominal que a gente tinha falado? Pois é, a tributação de imposto de renda real, ela aumentou. A nominal, não. A gente tá com as mesmas faixas de tributação de imposto de renda há muito tempo. Só que o governo não atualiza a tabela. Quando ele não atualiza a tabela e a inflação aumenta, na prática, o governo, durante os últimos anos, aumentou a tributação na renda e não corrigiu pela inflação. Justamente por não corrigir pela inflação, a gente teve aumento real de imposto. Era dever e foi promessa de campanha do Bolsonaro corrigir essa distorção. Agora ele tá dizendo, olha, eu cumpro a minha promessa de campanha e corrijo essa injustiça que eu já deveria ter corrigido há muito tempo. Mas só se vocês pagarem o dobro de tributação nas empresas. Aí não é abatimento de imposto, aí é chantagem. Por isso que essa reforma é tão desastrosa para a vida de cada um de nós e promove destruição econômica num momento que a gente deveria estar focado em retomada.